Me chamo Diego Bavaresco, tenho 42 anos e faço triatlon há 5 anos. Sempre tive o apoio das Óticas Curitiba. Eles sempre incentivaram e deram o maior apoio nesse percurso, nesse tempo que eu estive, que eu faço o triatlon, né? E eu já tive a infelicidade de sofrer acidentes na estrada com ciclismo e não tive nenhum dano mais grave graças a estar utilizando óculos de qualidade das Óticas Curitiba. Sou muito grato a todo o apoio. A empresa está no mercado já há 35 anos e sempre apoiando e incentivando o esporte amador.